Muito obrigada pela presença de vocês. Em nome da Brasil Quirim, quero dar as boas-vindas. Vocês me conhecem. A sustentabilidade de hoje entrou por todos os poros da sociedade, já mobiliza o poder público, o mundo corporativo e os consumidores. No mundo corporativo, saiu na frente porque já está na agenda de negócios, não só na base, nas gerências, mas também nos conselhos administrativos. Isso significa que a sustentabilidade é uma vantagem competitiva da empresa, sem a qual ela simplesmente corre o risco de ser extinta. Quando a gente vem hoje aqui falar de um produto como o BIS, que é um refrigerante que agrega fibras, você está oferecendo para a população uma bebida com altíssimo poder nutricional. E isso é sustentabilidade. Ele vem nos sabores Guaraná e Cola, os sabores tradicionais aí da categoria. E ele adiciona 25% da necessidade diária de fibras numa garrafinha de 500 ml, sem comprometer o sabor do refrigerante por serem fibras solúveis. Você tem aí o sabor da bebida, do refrigerante, que está em 98% dos lares brasileiros. Você tem a praticidade de se tomar uma bebida como essa e você pode agregar nutrientes para combater o que os especialistas chamam de fome oculta, que é a falta de micronutrientes no organismo, que atinge hoje 40% das nossas crianças. Então, a importância de você introduzir uma variável como essa, sustentabilidade no mundo dos negócios, hoje é importantíssimo, não só como vantagem competitiva para se manter no mercado, mas também para cumprir uma missão, um propósito, que é trazer qualidade de vida para as pessoas. Na necessidade, né, do que o consumidor brasileiro espera. E aí a gente olha aqui para os consumidores brasileiros. 98% dos lares brasileiros consomem refrigerante. Por que foi escolhida a região sul como mercado teste? A região sul, ela é a região que tem o maior consumo de refrigerantes. E a ideia é trazer o benefício da fibra numa categoria que tenha relevância dentro da vida, do cotidiano do brasileiro. Então a gente fez o lançamento inicialmente na região sul, agora em outubro, e aí depois vai ter a expansão em outros períodos para o resto do Brasil. Né? Hoje o brasileiro tem uma carência de consumo de fibras na sua dieta, ele consome 50% da quantidade de fibras recomendada para uma dieta saudável. E aí a gente tem o maior prazer de lançar esse refrigerante que vai vir nas embalagens de lata, 350 ml, 500 ml PET e logo após o 2 litros. O que a Rosana Jatobá está fazendo envolvida nesse mundo de sustentabilidade? O primeiro deles é um portal na internet chamado universojatobá.com.br, que eu falo de vários temas com forte viés de sustentabilidade. O segundo é o meu livro, Questão de Pele, são crônicas sobre sustentabilidade, já está em todas as livrarias. Foi ilustrado pelo grande fotojornalista Evandro Teixeira e tem um prefácio da nossa ministra do Meio Ambiente, a Isabela Teixeira. Muito chique. Além disso, um programa na Fox, no Net Geo, super domingo, às 9 da noite, que trata de documentários de interesse universal
e chama o público a refletir sobre assuntos de suma importância nas relações humanas. Preconceito, violência, consumo, desmatamento, todas as questões ambientais, ou seja, é um programa que induz a reflexão. E além disso, palestras, debates, mediações, moderações, a maioria deles com esse tema da sustentabilidade, que é a minha grande paixão. Meu interesse é destrinchar o conceito de sustentabilidade, que ainda é tido como árido, ecochato, né? Então, assim, a ideia é que todo mundo tenha condição de fazer escolhas mais conscientes, tenha condição de entender a importância do meio ambiente, da preservação ambiental na nossa vida.